Olá, queridos companheiros e companheiras do povo italiano. Venho aqui em nome do MST do Brasil manifestar minha alegria por essa iniciativa que vocês tiveram de, no próximo dia 22 de outubro, fazer uma bela marcha unitária de obreiros, camponeses, professores, intelectuais, lá em Bolonha, como símbolo dessa nova unidade que vocês estão construindo de trabalhadores da cidade, trabalhadores do campo, pelo símbolo que se transformou o coletivo que ocupou a fábrica GQN, e que se transformou então em um polo de aglutinação de novas forças populares aí na Itália. Tudo isso que vocês estão promovendo é muito importante, porque vocês sabem que o mundo capitalista está vivendo uma grave crise, uma crise econômica, uma crise social que aumentou, como jamais havíamos visto, a desigualdade social entre as pessoas em todo o mundo. Os crimes ambientais que se transformaram numa crise de câmbio climático, e tudo isso se transformou numa crise política, porque, no fundo, o sistema capitalista não tem mais respostas para as necessidades do povo, da maioria das pessoas. E vocês, pior ainda, aí na Europa, estão assistindo aquilo que a burguesia sempre fez historicamente, que quando a crise econômica se agudiza, eles apelam para a indústria bélica. E por isso promoveram a guerra lá na Ucrânia. O povo da Ucrânia está pagando um preço injusto, porque no fundo os interesses que estão em jogo é da indústria bélica americana, que através da OTAN usou a Ucrânia para criar um novo mercado de armas. Assim como antes, vocês sabem, a indústria europeia abasteceu das armas na guerra da Síria, na guerra do Iraque, na guerra do Afeganistão, na guerra da Líbia. Portanto, não podemos esperar mais nada dessa burguesia insana que está levando o planeta a um desastre e está cobrando milhões de vidas, seja pelo Covid, seja pelas pioras das condições de vida da população. E também a outra saída que a burguesia está encontrando em todo o mundo, partindo da Europa, é apelando para governos fascistas. Vocês acabam de eleger um governo fascista. Nós, aqui no Brasil, estamos há 4 anos enfrentando o nosso pequeno Mussolini ignorante, que esperamos derrotá-lo no próximo dia 30 de outubro. Portanto, mais do que nunca, agora se revela importante a famosa frase dos clássicos: trabalhadores do mundo, univos, porque não há saída sem que a gente consiga se unir nas lutas de massas entre os trabalhadores da cidade e os trabalhadores do campo, entre os intelectuais, entre os professores, e poder replicar todo esse esforço em todos os países do mundo, em especial aqueles que estão enfrentando com maior dificuldade a crise capitalista. Estarei aí com vocês dia 22, quero conhecê-los e levar a solidariedade do nosso povo e do nosso movimento a todos vocês. Um grande abraço a todos e todas.